Ele deveria me encontrar aqui há meia hora. Se demora muito, daqui a pouco eu seco esse cantinho e fico sem bebida. Ficar esperando alguém atrasado sem combustível não é nada fácil. Ufa! Cheguei, chefe! Eu percebi, ô imbecil. Eu estou parado que nem um poste aqui há mais de uma hora. Onde diabos você se meteu? Relaxa, chefe. Eu tava cuidando dos seus negócios. Ele vai pedir energias ninguém. Fique esperto, Crocker. Fique esperto. Olha, aqui tá seu bilhete de embarque pro Rio de Janeiro. Brasil, Zil! Menos, Crocker! Seu dinheiro brasileiro? Ótimo. Comprovante de reserva de visita ao Cristo Redentor? E o seu cachorrinho? Oh, choque! Mas esse novo suéter ficou fantástico, hein, Billy? É, bastante alegre. Passaporte. Putz, eu esqueci. Droga! Me desculpa, chefe. Eu vou buscar amanhã cedo e levo pra você no navio. Amanhã eu quero você logo cedo em Wall Street, você entendeu? Pra? Vender todas as minhas ações da Chrysler. Eu tive uma notícia quente de Charlie Blogueira. Ah, é? Qual? A Chrysler vai afundar igual o Titanic. E todos os ativos da minha conta estão presos nela. Eu preciso de capital pra abrir meu negócio no Brasil. Porque lá, Billy, vai ser uma mina de ouro. Ah, então é mesmo. É verdade que o senhor vai investir numa fábrica de bicho de pelúcia? Sim, bichos de pelúcia. Serão réplicas perfeitas de todos os bichos da Amazônia. Toda a gama de bichos exóticos tem lá serão exportados para o mundo todo. E detalhe, todos em verde e amarelo. E será que vai dar certo, chefe? E como não? O Brasil tem uma gama muito grande de turistas, tem praias afrodisíacas e uma das maiores maravilhas do mundo. O Cristo Redentor, né? E tem cassino também. Um cassino também. Um lugar muito bem frequentado. Bom, Billy, te vejo em Wall Street, hein? Não esquece de levar o passaporte. Até! Até! Ah, sabe se alguém me ligou lá no bar? Nancy, Lorraine, outra Lorraine, Mourão... Hope Harcourt... Essa não, mas teve uma senhorita que perguntou por você. Mas não seria... Até, Billy! Não seria Hope Harcourt? Não, fui eu, Billy! Rino, meu Deus do céu, Billy, me desculpa. Olha, eu ia falar pra você esquecer do nosso encontro, mas você já fez isso antes. Olha, me desculpa. É que o meu chefe, ele vai embarcar amanhã no SS America, indo pro Rio de Janeiro. E eu tive que resolver um milhão de coisas pra mas ele. Mas verdade, eu estou indo embarcar amanhã no SS America. Vou fazer uma temporada de shows no Cassino da Urca. Cassino da Urca? Sim. Que coincidência, meu chefe vai vender bicho de pelúcia no Brasil. Quê? Nada. Billy, eu ando preocupada com você. Eu não sei se esse emprego em Wall Street é bom pra você, não. Como não? Eu faturo 35 dólares por semana. Mas, Billy, olha pra você, um maltrapilho. Olha teu casaco, Billy. Que tem meu casaco? Tem um ovo frito no bolso? Isso daqui é um brasão de uma escola renomada que eu frequentei. Oh, você tá lascado, garoto. Se continuar agindo como um corretor de camisas para bichos de pelúcia, vai acabar se tornando um. Não exagera, Rino. Só porque eu comprei o pullover do cachorrinho do chefe. Ai, meu Deus, Billy. Eu tive uma ideia maravilhosa. Por que você não vem pro Brasil comigo? Rina. O Rio é maravilhoso e tem belezas naturais estonteantes. E eu tenho um ótimo relacionamento no cassino. Posso conseguir um emprego pra você lá. Fala sério, Rina. Eu tô falando sério, Billy. Vem comigo. O Rio não vai ser a mesma coisa sem você. Mas como eu não vale um tostão furado. Você não vai nem sentir minha falta. Mas... Por que os caras da Bolsa de Valores têm que ser sempre tão tapados? A minha história não é legal. Tem partes ruins, meu bem, e um triste final. Mas tem um momento que é exceção. Quando eu estou por aí, só pensando no que vivi, e seu rosto aparece ali. Barato, mas eu
apaixonado! E eu tô na cabine número 30, me encontro assim que a gente embarcar! Se liga, Rian, não é por você não, é por outra garota! E meu Deus, ela é tão fantástica, mas tão fantástica que ela nem fala comigo! E é por isso que eu vou ficar aqui, eu não vou pro Brasil! Então é isso, Billy! Você me deixou em banho-maria esse tempo todo! Banho-maria? Sim! Você me fez pensar que você queria casar comigo! Como é que você pode pensar isso? Eu sempre te tratei com respeito! Mas exatamente! Você já tentou me bebedar? Não! Já me levou no apartamento pra ver sua decoração? Não! Billy Crocker, estivemos juntos dezenas de vezes! Você já tentou passar a mão na minha perna? Não! Queria que eu pensasse o quê? Você não deveria ter me tratado com respeito se não tinha intenção de se casar comigo! Eu nunca quis te iludir! É verdade! Fui eu que me iludi! Eu não sou se acostumada a ser tratada assim pelos homens, que absurdo! Meu bem, você tá me largando, vai navegar e me deixar. Eu sei que é chato eu não chorar, mas é um fato que vou comemorar. Mas eu não tô acreditando, ainda diz que vai gostar. Vou te amar a vida inteira, mas eu vou curtir, curtir bem longe daqui. Vou embarcar, enfim vou me livrar da tal rotina chata e cruel. Viajar, curar, amar, de trás mais que calma, deixando os problemas levar. Quando a vida te solta, altere a roda, desvie. O senhor linguista está ali, logo ali no bar. Capitão! Capitão! Uma catástrofe! Eu acho que teremos que atrasar a partida do SS American! Mas o que foi agora? Um iceberg? Um furacão? Muito pior, capitão! Eu acho que não teremos nenhuma celebridade a bordo! O Charlie Chaplin acabou de ligar, ele está cancelando a sua reserva de cabine, diz que preferiu embarcar no Mauritânia para outro destino, e ele desistiu de conhecer o Brasil! Ai, meu capitão! Deus, rapaz! Volta aqui, aí seus passageiros! Estamos cheios de repórteres e não teremos nenhuma celebridade a bordo! Hope Harcourt, uma jovem, isso não é tão ruim, não é? Claro que é! Capitão! A bordo do Mauritânia eles têm celebridades de verdade! Prefeito de Nova York, Orson Welles, e agora até o Charlie Chaplin. Lord Jeffrey Oakley. Não é nada, só o inglês rico e chato. Espera um minuto. Benjamin Franklin. Está resolvido. Ô, capitão, isso aí não é o mesmo, viu? O verdadeiro já morreu faz tempo. Então não temos ninguém. Não. Rápido! Rápido! Corra para o Star Club. Veja se sobrou alguém da noite anterior. E arraste já pra cá. Sim, senhor. Mas, capitão! Como que a gente faz isso? A força? A essas alturas, esses artistas já estão tão bêbados que vão agradecer por conduzi-los a qualquer lugar. Vá! Sim, senhor! Onde estão todas as celebridades, capitão? Essa banheira desse SS American está mais moça que o navio fantasma. Senhoras, por favor, mais respeito com o nosso navio. Com licença, damas da imprensa, eu sou o reverendo Henry D. Dobson. Essa agora, Henry D. Dobson! Mas que desinteressante! Como eu estava dizendo, eu sou o reverendo Henry D. Dobson. Estou a caminho do Brasil, onde vou apresentar os meus dois novos convertidos. Laika era uma jogadora viciada. Hoje em dia ela carrega um baralho com ela, mas é apenas como lembrança do seu vício. Com certeza. Que era um alcoólatra viciado. Hoje em dia ele carrega com ele! Eu não quero nada! Ei, olha, Reno, suene! Agora começa a melhorar! Deixa que eu pergunto, Reno, o que, que você está fazendo a bordo dessa barcaça? A mesma coisa que fazem minha boate, garotas. Vou salvar os pecadores duas vezes por noite no lounge do navio. Mas agora com destino mais definido. Vou fazer uma temporada de shows no Rio de Janeiro! E eu vejo que você trouxe suas pecadorinhas. Conheçam as minhas angels. Pureza! Castidade e caridade. Um impróprio, um tempinho muito fácil, com certeza. Me diga, irmão, isso é uma cantada? Senhorita Swin, eu não tenho interesse nem em você, e muito menos nos seus anjos caídos. Oh. Eu tenho vergonha de ser visto aqui com você. Ai, uma foto, garota! Não, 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 não!
Sabe, garotas, não é fácil ser a ex-evangélica mais famosa de Nova York e depois fazer atendimentos e shows. Eu preciso de um drink. Onde eu consigo? Aqui. Olha, Hope Harcourt! Senhorita Harcourt, é verdade que você vai ser a próxima rainha da primavera? Você vai presidir? Senhora, chega de perguntas, coisa mais chata. Ela vai se casar. Casar? Sim. A bordo? Fala sério. Sim, é verdade. Eu estou noiva do Lord Evan Oakley. Nós vamos nos casar a bordo e seguimos em lua de mel pro Rio de Janeiro. Ei, Lord Belly, quer dizer, Lord Evelyn. Que tal um beijo apaixonado de cinema? Ai, sim, que lindo. Beijo, beijo, beijo. Quer também? Venha, querida, um beijo de cinema. Sem graça! Pronto, agora chega. Saiam daqui suas inconvenientezinhas antes que a senhora Harcourt libere o tique para dar uma mordida nas suas nádegas peludas. Evangeline Harcourt! Elisha Wisha! Eli, você não mudou nada em 40 anos. Eu? Olha pra você! Você preenche esse vestido como uma Greta Garbo. Eu? Menos Eli. Sinceramente! Deveria demonstrar respeito pela memória do meu falecido marido. É, sim, se serve como consolo. Eu estive lá na Bolsa de Valores quando ele decolou daquela ponte. Quando ele pulou daquela ponte como um herói! Deve ter sido lindo! Ai, quieta, Millie. Obrigada, Eli. O seu passaporte, senhora! Ai, meu Deus! Ah, este é Crocker, o meu secretário. Hope. Prazer, Crocker. Você já conhece minha filha Hope? Esse aqui é o noivo dela. Lord Evelyn Oakley. Noivo? Sim, Crocker. Significa que eles vão se casar. Eu não acredito. Ai, eu também não. Em apenas 3 dias, a minha pequena Hope será esposa de Lord Evelyn Oakley. Mas isso é sensacional. Olha só, Crocker. É, quem me acompanha a um brinde? Eu! Você não, garota. O senhor Crocker não vai se juntar a nós? Hal? Não. Crocker tem que ir pra Old Street Bar. Hal? Que vende as minhas ações, pelo amor de Deus. Hal? É, quem me acompanha ao brinde? Garota! Hal? Espera, Evangeline. Espera, Hal. Evangeline. Evangeline. A gente tem uma da China. E o que é mais sério é jogar. Eu sei que não posso beber, mas no Brasil a gente vai se safar. Horas vocês têm que fazer as suas orações matinais. 8 horas vocês têm que fazer a catequese. 9 horas passar as minhas camisas. Pra depois engraxar os meus sapatos. Com licença, senhor. Você viu um reverendo por aí? O quê? FBI, estamos procurando um gangster disfarçado de reverendo. Você ouviu? Ah, ele foi por ali. E dele foi pra onde? Olha, eu só vi que ele foi por ali. Eu tô com um pouco de pressa. Eu preciso encontrar uma pessoa no bar. Até mais. Mostre-nos! Não, mas... Vá! Eu não tenho tempo agora, você... Não dá! Moon! Vem! A barra tá limpa! Já chegamos no Brasil, irmã! Claro que não, né, Moon? O navio nem partiu ainda! Agora cadê o Snake Eye que não apareceu, hein? Aqui se dane esse Snake Eyes, ele não é o inimigo público número um! Então ele sabe se virar sozinho. Moon! Será que os policiais pegaram ele? Eu vou atrás dele, tá bom? Ah, dá pra ficar calada! Esqueceu que estamos tentando fugir daqui. Certo! Snake Eye! Ah, calma nessa boca e sabe daqui! Meu Stradivarius! Ah, seu inocente! Tu é um amigo de igreja? Ah, muito prazer! Eu sou o reverendo Eric Dobson. Você está a caminho do retiro dos missionários? Na verdade, eu estou a caminho da minha cama. Não. Eu quis dizer do culto que vamos fazer lá no Brasil. Como pode perceber, eu não sou um reverendo do Ocidente. Eu sou mais do Oriente, eu estou em missão. Qual a sua comunidade, doutor? Um tipo de missionário. Tá, mas missionário onde? China. Ah, China? Não, mas é bem no interior da China. Você não vai conhecer. Ah, mas eu evangelizei por anos lá na China. Eu disse China? Na verdade, eu quis dizer ali na região da... Mas ali na Indochina. Eu estive na Indochina. E você? Aldorchina. Nós temos muito pra conversar. Com certeza no andar de baixo, senhor. É ele! FBI! Considere-se preso! Não fez parte! Ah, não, eu sou o reverendo. Que é isso? Eu sou o reverendo, tire suas mãos de mim. Que é isso? Não, para, gente, eu sou o reverendo. Ninguém te contou que eu sou o reverendo. Ai, meu Deus. Agora não vai ter mais ninguém que peça a luta irá e que a cair em tentação. O que faremos? Capitão!
só quando chegarmos ao rio, por quê? Passa até agora! Boa tarde! Konnichiwa! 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 Volta pra cá! Billy, saia porque o navio vai partir! Eu só queria desejar bom voyage à dama, chefe! Meu jovem, então eu tenho três palavras como conselho pra você! Saia do barco! Vá vender minhas ações! Billy Crocker! Eu não encontro Snake Eye em lugar nenhum! O que eu vou fazer? Ele é meu homem! Ele é minha vida! Para de palhaçada! Tá bom. Faz assim, ó! Enterre Snake Eye de uma vez por todas! Última chamada! Você estragou tudo, Snake Eye! Agora o que eu vou fazer com o seu passaporte, com o seu bilhete? Com licença, você poderia deixar esses documentos comigo? E você quem é? Pode entregar pra ele esses documentos, ele acabou de livrar minha barra. Ronald McDonald's? Ronald McDonald's? Onde é que ele arranjou um nome desse, hein? Nas páginas amarelas. Atenção, atenção, passageiros! SS American com destino ao Rio de Janeiro, Brasil! Atenção, última chamada! SS American, partiu! O que eu tô fazendo aqui? Eu devia estar em Wall Street! Meu Deus! As ações do Isha! Voyage! E vai dizer adeus, meu bem, nessa praia! Teremos um chefe incrível que vai fazer uma especialidade brasileira. Atenção, última chamada para o jantar. Sabe se ela tá no salão de refeições? Senhorita Hope Harcourt, eu vi com o Sr. Lord Avery Oakley por volta das 8 horas, não me lembro onde. Mas você é? Tosh! Ronald McIntosh! Ronald McIntosh? Donald! Ronald McDonald's! O senhor não sabe seu nome? Qual é o seu nome? Billy Crocker! Você acabou vindo! Billy, eu não te vi no embarque onde você tava se escondendo. Billy! Como que você conseguiu o bilhete? Ai, você tá bravo comigo pela noite passada. Eu sabia quando... que eu conheço. Oxi, você não tá bravo comigo pela noite passada? De maneira boa, Marina. Mas deveria estar. Eu estava fora de mim, falei muita coisa que não fez sentido, Billy. Mas... tudo bem. Esquece isso. Não tá, não esqueço que você está apaixonado pela senhorita perfeita. Esquece você de mim, vai atrás dela. Tá bom, ela tá aqui no navio, eu tô aqui por causa dela. Fantástico. Marino, pelo amor de Deus, eu vou perder meu emprego. Meu chefe vai perder todas as ações. Eu devia estar em Wall Street, tudo isso por causa de uma mulher. Eu acho que enlouqueci. Mas ela deve ser uma mulher e tanto mesmo. E ela é, Marino. Você vai amar conhecê-la. Ela chama Hope Harcourt. Hope Harcourt? A jovem Hope Harcourt, aquela que parece que saiu de um conto de fadas. Você tá dizendo que ela tá fora do meu alcance? Não, me imagina. Que inferno, talvez esteja mesmo. Billy, você é um cara atraente.
diferente, um pouco confuso, mas muito interessante. Não, eu não mereço ela. Caras como eu só servem pra carregar suas compras no navio. Eu não sirvo pra acompanhá-la pelos corredores. Além do mais, ela vai se casar com um conde, um lorde, alguma coisa assim. Mas, Billy, cadê aquela velha confiança de Crocker? Você acha que um conde, um lorde, um duque, sei lá, tem uma fração da sua inteligência? Da sua aparência? Billy, você é como a lua que... Pra poesia sou tão vazia que prefiro nem arriscar e com palavras me expressar. Melhor manter sem dizer. Não sou a nata da serenata, meu talento não é rimar. Mas não importa se a rima é torta, é mais importante te idolatrar. As coisas que já ouvi, não vou mentir, eu curti. Porém, se mesmo assim vem um Tom Jobim só pra te criticar, que é isso? Esqueça o tormento, só viva o momento. É pra você que eu vou cantar. É você, a melhor parceira. É você. Billy, esse daqui é o meu noivo, Lorde Evelyn Oakley.
Muito prazer, Billy Crocker. Muito prazer. Me perdoe, eu não tô muito bem. Eu acho que eu exagerei um pouco no jantar. A tal feijoada do chefe brasileiro estava excepcional, porém um tanto quanto indigesta. Muito boa, né? Você experimentou as orelhas do suíno? E aquela carne com aquela gordurinha? Delícia! Muito sofisticado o prato, não é mesmo? Tá certo que gorduroso demais, muito colesterol, um verdadeiro passaporte pro suicídio! Billy, por favor! Olha só, eu nunca vi servirem um feijão com tantos ingredientes. Aquelas carnes, apesar de gordurosas, tinham um sabor delicioso. Uma delícia! Ah, e aquela farofa! E aquela pimenta? A sobremesa! Como era mesmo o nome daquela fruta? Ah, era jaca! Billy, para com isso! Ai, Hope, um minutinho só. Eu já volto. Isso não foi legal. Foi legal, sim. Eu encontro vocês dois aqui ao luar. Até que eu fui muito legal. Eu não atirei nele, eu não joguei ele no mar. Eu penso que eu fui muito mais que legal. Billy, você está sendo terrivelmente maldoso. E também, quase não nos conhecemos. Como assim, quase não nos conhecemos? Nos vimos uma noite em uma festa. Dançamos, bebemos um pouquinho demais, demos uma voltinha no parque. Mas foi só isso. Você chama 5 horas de voltinha, Hope? 4! 5! Lembra que você adormeceu depois que a gente... Eu lembro. E depois eu te levei no pequeno café nas docas. E nós tomamos café da manhã vendo o sol nascer. Nós pensamos ir pra Califórnia, comprar um pequeno bangalô, plantar laranjeira. Criar os filhos. Ai, filha, isso foi um sonho. Mas as coisas não são como sonhamos. É. Você tá certa, né? Quem é que eu tô tentando enganar? Eu? Você? Sei que vou me cansar tentando implorar, pensando que não é o fim. E um dia vai cuidar de mim. Não posso resistir. Desculpe insistir, mas ouça aqui, meu bem. A culpa é sua também. Você é tão fácil de amar, tão fácil de idolatrar. Não dá pra negar, tão bom te ver dormir, tão bom fazer o café e te servir. Um par invejável, um amor surreal. Você não vê que bom ia ser, pois você é. Ser,
Mas você é tão fácil de amar. Pode mudar isso. É só você falar que não quer mais se casar. Não! E se você não me deixar em paz, eu vou fazer um escândalo. Você me ama, Hope. E você vai casar comigo. Lá na beira-mar. Ouviu essa, Choc? Claro que ouviu. Alô, telefonista? Me direcione para a cabine 1616. Isso, Evangeline Harcourt. Obrigado. Alô? Evangeline Harcourt? Eli Wisha, tudo bem? Bom, eu tive uma ideia maravilhosa. Como eu tô completamente sozinho aqui, você tá sozinho aí, que tal você vir aqui pra minha cabine, hã? Eu pensei numa noite memorável pra nós. Como assim, Evangeline? Quem vai ligar pra que oração? Eu até preparei a minha espingarda. Como pra quê? Pra que ninguém nos interrompa, né, Evangeline? Ou melhor, a Molly. Ah, Evangeline, quando eu penso em você, meu tempo para. Alô? Alô? Evangeline? Evangeline? Alô, Evangeline? Evangeline? Ela deve estar vindo, Choc! Roupa durar 1 milhão, mamãe. Pelúcias vender de montão, mamãe. Pois meu futuro vai ser nobre, eu juro. Quando enfim me mudar pro Brasil. Boninho, sobe meu zíper, por favor. Onde a senhorita pensa que vai? A casa das caldeiras. Um dos marinheiros vai me mostrar umas coisinhas por lá. Negativo, a senhora não vai a lugar algum. Com essa sua língua grande, pode me colocar atrás das grades. Sente-se, vamos jogar cartas. Você precisa aprender a roubar no jogo, irmã. A ganhar sempre, para quando chegarmos no cassino do Brasil, estar com os truques todos na ponta dos dedos. Enquanto isso, eu vou me encontrar com o banco e pegar mais uma boa grana pra gente. E então estaremos ricos, irmã, ricos. Eu não quero jogar cartas. Ah, não. Quer sim. Tem um as de ouro aí? Deixa. Mas aqui não tem as de ouro, só tem 3 valetes de espada. Você é burra! Reverendo! Quem é? Sou eu, Billy! Ah, Billy! Um momento! Estou terminando as minhas orações. Pode entrar, meu filho. É, obrigado. Eu tô precisando ficar quieto por algum tempo. O imediato não... Ai, que susto! O imediato não tá acreditando que eu sou o Ronald McDonald's. Pelo visto, você está com sérios problemas. Talvez eu possa ajudar de alguma forma. Olha, eu não sei como um reverendo como o senhor pode me ajudar, excelência. É que a garota que eu amo vai se casar com outro cara. É claro que eu poderia ajudar. Eu poderia, por exemplo, matar um outro cara. Eu vou ganhar muito dinheiro com os bichos de pelúcia, Chuck. É verdade. Serão réplicas perfeitas de todos os bichos da Amazônia. Meu Deus do céu, esse aqui é meu chefe. Eu não fui pra Wall Street, eu não vendi as ações dele. Se ele me vir nesse navio, eu tô morto. Eu aposto que ele não ia te ver se eu roubasse os óculos dele. Eu não sei a que igreja o senhor pertence, excelência, mas você é o verdadeiro satanás. Vai lá. Eu volto já. Ô, Chuck, vamos ver se você é um pata de balsa? Aham. Nada mal, hein? Pra um caminho. Ela chegou. É, fica quietinho, tá, Choc? Entrez-vous, mon petit gâteau. Reverendo! O que o senhor faz aqui? Meu senhor, você está arrebatador. Eu vim buscar o dinheiro da coleta. Mas eu pensei que o senhor fizesse isso na igreja. E você pretende ir à igreja? Claro que não! Então, seu mongol do brejo, é melhor você pagar agora! Mas... Ai, que estranho esse chapéu. Parece que não é o meu. Olha só essas iniciais aqui. Você consegue ler o meu nome aqui?
Olhe bem de perto. Olhe bem de perto. Meus óculos! Seus óculos! Meus óculos! Ué, você tem certeza que estava com eles quando entrou aqui? Devolve meu chapéu. Quando entrei aqui? Sim. Aqui é minha cabine, reverendo. Sua cabine? Claro! Não é minha. Não! O que eu estou fazendo aqui? Eu não sei. Embora. Por que você não coloca os seus óculos extra? Eu não tenho óculos extra. Era o que eu precisava saber. Como assim? Ai, meu e aqui está. Estaremos ok, contanto que o capitão não apareça. Reverendo! Quem está aí? O capitão. Capitão, só um momento. Entre. Desculpe incomodá-lo, reverendo, mas o senhor que viaja como Ronald McDonald ocupa essa cabine? Não frequentemente, porque há algo errado, senhor? Não, nós recebemos um radiograma de Washington. Um homem que viaja como Ronald McDonald é, na verdade, Snake Eyes Johnson, inimigo público número um. Inimigo público número um? Santa Guadalupe! Calma. Não se preocupe, meus homens podem lidar com isso. Se ele aparecer, apenas grite, ok? Apenas praticando, capitão. Um beijinho. Isso. Encantada, viu? Deixa eu ver se entendi. Pelo que eu tô entendendo, eu acho que você não é um reverendo, né? Garoto, eu vou jogar limpo com você. Eu não sou um reverendo. Eu sou Moonface Martin, o famoso gangster. Eu estou indo para o Brasil dar um treinamento de táticas e tiros com o bando de Virgulino. Eu conheci Vig na Bolívia. Você é Moonface Martin, o inimigo público número 9? Socorro, irmão. Polícia! Ei, você não vai me entregar não, né, garotão? Não, somos amigos. Então onde você pensa que tá aí? Eu preciso desmanchar um casamento. Você não pode sair daqui, eles pensam que você é Snake Eyes Johnson. Então preciso de um disfarce. Um disfarce? Boa ideia, que tal uma roupa de gorila? Ou até mesmo um conjunto de armaduras? Ou uma roupa de marinheiro? Ah, é uma roupa de marinheiro que você quer? Deixa comigo. Irmã! Deveria ser um banho de diversão. É, mas em pouco tempo vai perceber que vai trabalhar feito um cão. Tarefas temos que cumprir, só ordens querem dar. Mas não se Mantenha isso em segredo. Ele é o mestre dos disfarces, o inimigo público número um. E não queremos causar pânico entre as passageiras. Você verifica a proa e se reporta a mim na cabine de comando. Sim, senhor. Isso aqui é ridículo. Esse uniforme, ele não é do meu tamanho. É, você acha que a Irma ia escolher um cara pelo tamanho do uniforme? Algum problema, meu senhor? Nenhum problema. Que barulho foi esse, senhor? Um campeonato de tiros que promovemos durante a viagem. Campeonato de tiros? Sim. Pois eu sou perito nesta modalidade. A gente pode participar usando a própria arma? Claro que sim, reverendo. Eu volto já. Moon, espera, Moon. Atire! Atire! Meu Deus, tiros! Onde está a Billy? Está aqui! Ah! Eu tava contando as gaivotas no céu. Contando as gaivotas. Você é menina louca! Mami, uma coisa. Se por
por um acaso eu mudasse de ideia e decidisse não me casar mais com Evelyn, nós não íamos perder todo o nosso dinheiro, nós ficaríamos bem. Não ficaríamos, não. Vocês não brigaram, não é mesmo? Quem pagaria por todas as despesas dessa viagem para o Brasil? Oh, céus! Não teríamos nem dinheiro para viagem de volta. Nós ficaríamos lá, morando na floresta com os nativos. Ai, eu prefiro morrer, eu me jogo no mar. Calma, Mames, calma. Tudo ficará bem, eu vou me casar com Evelyn. Ótimo. Com licença, senhora. Você é a senhora Evangeline Harcourt? Sim, por quê? Ana, você! O capitão pediu pra encontrá-la. O navio bateu no iceberg. A gente vai afundar igual a Titanic? Todos os botes salva-vidas estão vazando, exceto um. E ele está guardando a senhora e as suas duas filhas. Isso não tem graça. Não tem mesmo! O navio vai afundar! Eu tenho tempo de pegar as minhas joias. Depressa, mas lembre-se, não digo uma palavra a ninguém. Você parece muito orgulhoso do absurdo que está fazendo. Eu tô muito orgulhoso, Hope. Só algumas horas depois de você me dizer pra deixá-la para sempre. Eu tenho você aqui, agora, só pra mim. Você não me tem pra você. Senhor Wisha, como vai? Hope! Eu vou bem, Hope. Só que eu estamos procurando o marinheiro. Marinheiro? Esse daqui serve? Sim. Por favor, marinheiro, eu gostaria de mandar um telegrama. Pois não, senhor. Pode, peraí, pode falar. O telegrama vai para Billy Crocker, cidade de Nova York, quem manda é Eli Wisha. Querido Crocker, telegrama de confirmação das minhas agências de uma vez por todas. Você ouviu, rapaz? Não seria melhor que ele lesse para ter certeza que está tudo certinho? Sim. Para Billy Crocker, confirmação de vendas das agências de uma vez por todas. Parece que Chuck não gosta de você. Olha lá. O quê? O que foi isso? Foi uma gaivota que cagou na minha... Era enorme. Vem, Chuck! Preciso ir, te vejo mais tarde, tá? Então, graças a Deus. Pra onde eu vou? Madame. Para o bote salva-vidas, é claro. Mas a simulação do bote salva-vidas só amanhã. O marinheiro me contou. O quê? Que o navio está afundando! Ele está apenas brincando. Quê? Eu sugiro que a senhora tenha uma pequena conversa com o médico do nosso navio. E até lá fique bem longe daqui. O médico, claro. Mimi! O homem pegou a filha. Evelyn! A gente vai lá. 10, 20, 30 mil. Levelendo. A irmã Araica tem jogado cartas, diz que tá treinando para cacinho no Brasil. É verdade, mas Levelendo, eu estou perdida. Veja aqui, o salário do pecado. Oh, mas que coisa horrível, me dá isso aqui. Me dá isso aqui. Vai rezar 3604, quem dos pais, pra aprender a não ser pecador. Que foi aí? Você sumiu, cara. Meu chefe quase me encontrou e tá todo mundo apontando pra mim nesse disfarce estúpido. Oh, você não reclama do seu disfarce, que ele é tão bom quanto o meu. Billy, como você tá? Não, Moonface Martin! Há quanto tempo eu não te vejo! Que bom te ver, você não me conhece, eu estou disfarçado. Entendi. Aí está ele! Não! Reverendo! Erguei as mãos! Por favor! Pois não? Reverendo! Sim? Você viu Ronald McDonald? Ronald McDonald? Sim, eu ouvi, está no armazém. No armazém? Fico louco? Nós não temos armazém? Então era outra pessoa. Marinheiro, por favor, me ajude a encontrar Ronald McDonald imediatamente! Sim, senhor! Mas quem que ele tá procurando? O Billy! Ah, mas daí o Billy vai ser de grande ajuda pra ele mesmo, né? Ai, meu Deus! Mas você é o Arnold Sweeney? Ai, é você mesma, muito prazer, eu sou... O Lord Evelyn Oakley, um grande fã. Será que você poderia me dar um autógrafo? Claro. Sabe, uma noite eu estive em um clube em que você cantava. E aquilo me deixou em transe. Naquela noite eu dancei como Fred Astaire. É claro que sim, eu acredito.
Você está bêbado ou louco? Boa sorte, Reno Sweeney. Ah, Reno, por que você não vai até a minha cabine uma hora dessas? A gente pode, quem sabe, tomar um chá. Eu tenho certeza que a minha noiva, a senhorita Harcourt, iria adorar conhecer você. Eu adoraria, mas se... ela foi... Ah, maravilha. Nos vemos às 4 horas, então? Às quatro horas. Até já. Você tá louco? Esse é o inglês que vai se casar com a garota que o Billy tá apaixonado. Isso é como se associar com o inimigo. Eu sei, mas esse é o plano. Que plano? Você chega na cabine um pouco mais cedo, mostrando um pouco mais. Eu chego de sopetão, pego vocês no flagra, a gente chantageia ele e acaba com esse noivado. Mas, Moon, isso é desprezível. E você não gosta disso? Eu amo. Sabe, Reno, a gente devia ter se juntado faz tempo. Somos feitos da mesma mistura. É, parceiros. Para bonanzas e tempestades? Noite e dia? Certo e errado. Se de cara for ao chão, dou a mão. Se com fogo se queimar, eu vou soprar. Se seu dente se quebrou e você perdeu, ai, o meu. Nós juntos, juntos, somos vagabundos. Por mais que tentem nos separar. Eu estou precisando desse chá. Eu espero que ele esteja bem quentinho e gostoso. Entre! Ninguém reclamou até agora. Ah, senhorita Fini, eu pensei que fosse o cavaleiro com o meu chá. E o que você ia fazer se estivesse frio? Cortar a cabeça dele com esta espada? Você está se referindo a Excalibur? Ou... Não, isso aqui é uma herança de família. A senhora Harcourt quer que eu a use no casamento. Pois eu acho que você fica irresistível com esse pijaminha empunhando essa espada. Acha mesmo? Eu não mereço um tapa no estilo. Merece. Não mereço. Merece. Não mereço. Tá, não merece. Agora vamos ao que interessa. Larga essa espada e vem. Pra onde? Você não entendeu. Fazer coisas comigo.
Você quer que eu faça coisas pra você? Eu tô pegando fogo! Fogo? Ai, meu Deus, Fabio, não, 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 assim, pode ficar, não, não, pera, vem cá! Eu estou pegando fogo, sou eu quem está pegando fogo! Será que então um pouquinho de água não podia ajudar? Meu Deus do céu! Difícil, hein? Eu te quero! Eu estou louca por você! É que eu não entendo por que, que eu tenho que fazer assim. Eu falei alguma coisa engraçada? Não, mas é bonitinho. Ahá! Então é isso! Você, seu pavão britânico, você arrancou a pureza e a inocência desta jovem! Veja suas roupas arrancadas pelo seu ataque diabólico, revelando a sua nudez, rock, judiação! Meu reverendo, deve estar tendo um engano aqui, não tem nada de errado. Tá tudo bem. Você se afasta, afasta que eu não vou permitir que esse pavão britânico abuse de você. E você? Não pensa que sua noiva vai casar com você depois de saber disso, porque não acha que ela não vai saber, não, porque eu vou contar tudo pra ela. Você vai contar pra ela? Sim. Pois então trate de contar, falando bem grosso, assim como está falando agora, porque ela vive se queixando que eu não tenho fervor. Engraçadinho. Esse casamento vai acontecer. Você vai ter que casar com essa jovem aqui pra salvar a honra dela. E o casamento vai acontecer no Brasil, que é pra onde ela tá indo. Na floresta amazônica. Junto às onças e os dinossauros. Na toca do Tarzan, com as onças e os bichos. Reverendo! Não, vai em frente, reverendo. O senhor deve saber o que está fazendo. Pois bem, vou provar para você que sou um personagem desesperado. Se importa de esperar um pouquinho? Sabe, Reno, às vezes eu tenho a impressão de que esses clérigos se afastam um pouco de Deus. Ai, Evelyn, eu preciso te contar uma coisa, ó. Isso tudo é uma armação. Armação? É, era pra ele entrar aqui e pegar a gente na cama. Quer dizer que ele pensou que eu ia fazer amor com você? Essa era a ideia, mas por quê? Não faria. Quer dizer, não sei, né? Que tão excitante imaginar eu e você fazendo coisas e... Você é louco? Sim! Põe essa coisa no chão! Não! Vai! Não! Você entende com sério isso agora, garoto? Tá tudo bem. Eu entendi tudo, reverendo. O senhor pensou que eu fosse abusar desta pobre dama indefesa aqui na minha cabine. Imagine! E veio socorrê-la, não é mesmo? Na verdade, eu admiro o senhor. Admiro muito. Como é que se diz, Reno? Eu estou pegando fogo com você. Quando você se afasta, eu vou atirar, hein, garoto? Bora! Boa tarde, queridos passageiros. Espero que estejam gostando do nosso lindo navio. Esse cruzeiro é o mais machante que já vim, né? E é muito chato. Um povo feio, mal vestido a bordo. Só se salvam os marinheiros. Celebridades, capitão. Eu quero celebridades. Onde estão todas? Estamos cheios de celebridades, senhoras. É que passam a noite bebendo e se divertindo. E durante o dia elas dormem. Pois eu andei por todos os cantos deste navio e não vi nenhuma. Que a senhora talvez tenha esquecido seus óculos. Hein? Greta Ga... Ali, ela vai ela pera só um pouquinho. Greta, não, quem? Greta! Que a roupa e ver aquele cara? Deve ser a mãe dela por trás disso tudo. Aquela velha interesseira vendendo a filha pra aquele tonto sem graça. Eu tenho uma ideia. Qual? A gente poderia matar a mãe. Não, né, mano? Tá bom, eu tenho um plano. Um bom plano. Espero que seja melhor que o último. A gente faz esse contrato dos quatro caras e coloca dentro do saco. Casa comigo. Vamos lá, garotos. Quem precisa disso? Nós precisamos. Casar não é para os pássaros. E eu vou para o mundo voar. Presta atenção. Tem que ter condição. Chega o Natal, o Pedro.
Uma barba, um bigode falso! Tiki! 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 Aonde se meteu o danado daquele cachorro? Não se preocupe, Evangelina! Lili, os cachorros sempre acham os caminhos de casa, Tiki. Mas a casa dele é muito longe daqui. E tem que atravessar o mar! Oh, Tiki, calma, minha querida! Você está trêmula? Está parecendo uma adolescente no seu primeiro dia. Primeiro dia do quê, Eli? Parece um velho caduco. Eu bebi e perdi o tique. Eu te falei que eu nunca tinha bebido nada. Mas, Janine, bebeu e pronto. E sempre haverá uma primeira vez e sempre haverá outros primeiros vezes, Evangeline. Ai, Evangeline, basta olhar para aquela lua que eu sei que ela foi feita para o romance. Eu queria poder olhar no fundo dos teus olhos, Evangeline, pensar umas coisas assim e falar: você quer casar comigo? Que isso, moço? Ah, eu já sou casado! Mas olha, tem uma moça ali que tá procurando um cachorro na esquina do navio. Por que você não tem tua sorte com ela? Esquina? O navio tem esquina? Ah, eu que bebo e você que fica ruim. Tiki, procura o Tiki pra lá que eu procuro pra cá. Tiki. Com licença, madame. À vontade. Capitão, eu preciso da sua ajuda. Pois não, senhora. Eu não consigo encontrar o meu pequeno Tiki. Ah, ele deve estar por aí, já aparece. Tiki! Tiki! Oi, capitão. Tiki! Pelo amor de Deus, Moon! Como é que você teve coragem de fazer aquilo com ele? Ah, relaxa, cachorros são ótimos narradores. São mesmo. Com licença, madame. Estamos procurando o senhor Lord Evan Oakley, você o conhece? Sim, ele vai se casar com a minha filha. Algo errado? Permita-me apresentar-me. Eu sou Lord Evelyn Oakley. Ah? O homem que a senhora conhece como Lord Evelyn Oakley, na realidade, é meu irmão, Edna. Na verdade, o nome dele é Mona, mas é que ele vive mudando de nome. Ele é um degenerado. E o senhor quem é? Este é o guarda do meu irmão. Ele está sempre preparado com esta rede para prendê-lo. Quando ele surta, fica perigoso. Mas isso é um pesadelo. Fique tranquila, senhora. Estamos indo para o Brasil e lá vamos deixá-lo na Ilha das Cobras. Nós estamos cansados de lidar com ele. Já passamos por isso 1 milhão de vezes. Você quer dizer que isso já aconteceu antes? Ah, sempre a mesma história. Ele casa com elas e mata elas. Ele casa com elas e mata elas. Ele mata até suas mães. Isso não importa, Lily. Mas ele parecia tão normal. Ahá!
enganou-se. Ela não reconhece os sinais. Sinais indicadores. Os sinais fatais. Cuidado, sinais! Que sinais? Há uma certa frase que ele usa. Logo antes de cometer as suas barbáries. A senhora nunca ouviu ele descer. O que é que vocês estão fazendo? Ele! Edna! Evelyn! Finalmente eu te encontrei. Eu estava te procurando por todo o navio. Mãe! Você ama que eu te chame assim, não? Veja só o que eu andei praticando. Fique tranquila, ela só está fingindo. Olha, tá bem já. Vai fazer agora! O mais óbvio, vamos jogar ela no mar! Não! Ai, meu Deus! Mãe! Billy, o que você fez? Eu posso explicar tudo, Poppy. Então explique, Billy, o que fizeram com o Mami? O nome dele não é Billy, querida. É Evelyn. E Evelyn não é Evelyn. Ele é Edna. E Edna, na verdade, é Mona. Meu nome, pra quem ele é? Papai, me muda a minha mão. Desculpa, querida Evelyn, querida. Você leve a senhora Harcourt pra cabine enquanto eu cuido disso aqui. Com eu muito prazer. Vamos, mãe, eu te ajudo. Vamos, aqui. Ali embaixo. Por quanto tempo você vai manter essa atitude estúpida de se casar com o tonto do Evelyn? Eu não posso desistir dele. A minha mãe morreria. Você não é apaixonada por ele, você é apaixonada pelo Billy. E nessas alturas dos acontecimentos, o que isso importa? Importa muito. Desiste desse casamento antes que seja tarde. O Billy pode querer você agora, mas ele não vai ficar apaixonado a vida inteira por você, não. Saiba que metade das mulheres de Nova York são loucas por ele. Inclusive, outra noite, a dama mais bela desse navio se insinuou pra ele. E quem é ela? Quem? Me fala, eu quero saber. Eu. Desculpa, eu sinto muito. É que eu não posso evitar. Hein? Quê? Eu disse que eu não posso evitar! Ai, se eu tivesse contado pra ele como eu realmente me sinto, como eu amo. E como é isso? Eu sou louca por ele. Hein? Eu disse que eu sou louca por ele! Ai, isso é uma tragédia! Ai, eu arruinei a minha vida. Eu arruinei a vida dele. E essa neblina me deixa ainda mais triste. As coisas não me parecem ser tão ruins assim. O sol se pôs, o céu se abriu. Com meu convite você sorriu. Que charmoso, que gostoso, perfeito. Ah, perfeitoso! Eu sei que estou sentimental, mas não tem jeito, é natural. Que charmoso, que gostoso, perfeitoso! Dá pra ver que o luar é perfeito pra se apaixonar. Dá pra ouvir a natureza sussurrar. Deixa rolar, vem ser feliz. Eu bem te vi e com um beijo você me diz que charmoso, que gostoso, fabuloso sim, estrondoso sim, é cremoso, tão formoso, por que não perfeitoso? Me deu vontade de cantar, eu não consigo mais me controlar. Então é sua vez, meu bem. Quem sabe a rima vem? Não lembro a rima que pensei. A minha chance eu desperdicei. Sem mais enrolação, vá para o final e cante o refrão. É natural, que charmoso,
ouvir a natureza sussurrar. Deixa rolar. A fazer. Querida, é com você. Ralph, pra que tudo isso? Vai em frente, baby. Conte a ela. O mundo não vai acabar. Eu não posso! Então eu conto. Não. Eu sei que é difícil pra você, mas você precisa escolher. Ei! Quem aqui quer jogar sinuca? Ele vai ser demais. Ah, mas onde estão os passageiros? Que demora. Capitão! É ele! Calma, calma, calma! Nós o pegamos! Não há motivos para pânico! O que ele fez? Ele é um clandestino! Quem é ele? Senhoras e senhores, o cara que acabamos de prender é Snake A. Johnson! Inimigo público número 1! Ah! Seus idiotas, soltem esse homem! Mas, capitão, você não queria vê-lo atrás das grades? Atrás das grades? Atrás das grades, uma celebridade como Snake Eyes Johnson! Ah, enfim, uma celebridade, meu rapaz! Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Não quer dizer que se eu for um clandestino qualquer, eu vou pra cadeia. E se eu for um assassino famoso, eu ganho um tapete vermelho? Exato! Você será convidado para jantar na mesa do capitão. A partir de hoje, terá tratamento de honra e quando chegarmos ao Rio de Janeiro, irá com a nossa comitiva na visita ao Cristo Redentor! Um momento! Esse aí não é o único gangster nesse navio, não! Você é de um pastor? Eu não sou um pastor! Eu sou o Moonface Martin, o famoso gangster! E eu também sou um inimigo público, ué. Inimigo público número 2? 9! Tá louco? Ah, senhoras e senhores, parece então que temos não apenas um, mas dois criminosos a bordo. Senhoritas, façam com que eles se sintam em casa. Oh! Olá. Opa, tem lugar pra mais uma aqui, ó. Senhoras e senhores... Senhoras e senhores, eu nomeio o capitão honorário do SS American. Um brinde às nossas celebridades bravinhas! Um brinde todos nós vamos dar. Um brinde! Nós somos um bom ladrão.
Atenção, passageiros! Última chamada antes do show! Vamos, garotas, hora do show! Vamos nos arrumar! Brino, eu gostaria que você parasse de me chamar com essas palminhas e começasse a me chamar pelo meu verdadeiro nome, senhora Moonface Martin! Mas que coisa! Deixa eu adivinhar! Foi você que realizou a cerimônia, reverendo, tão rápido! Ué, mas isso é ilegal agora? Vamos lá! Vamos lá! E vocês, Nekiais? Está gostando do tratamento de honra? Muito bom! Ah, pois saiba que eu acabei de ver a Hope. Ela está arrasada. É mesmo? E daí? Ah, temos um garotão, machão, não liga pra nada, não é mesmo? Você entendeu que eu disse que ela quer se casar com você? Você tá falando sério? Não. Mas não preciso dizer nada, Billy. Todo mundo que olha já sabe. Vai atrás dela. Chegou. O show da Sirita Flynn terá que fazer bem, Eli. Talvez você possa mudar seus planos e se interessar por uma de suas pecadorinhas. Mas eu não quero pecadorinhas, eu quero você, Evangeline! Ah, eu acho que melhor as pecadorinhas! Billy! Evangeline, eu sou um homem solitário que só tenho olhos pra você! Mas as garotas são tão mais lindas! Me livre aqui, Jorge! Evangeline, eu vou... Evangeline! Hã? Eu amo você! Evelyn! Eu realmente não estou me sentindo muito bem, eu quero ir pra minha cabine. Ah, não seja boba, meu amor. Ai, olha ali, é o Snake Eyes Johnson. Evelyn, não! Não é o Snake Eyes! É claro que é ele! Seu rato sujo! Seu rato sujo! Evelyn, para isso! Quer fazê-la feliz, amigo? Faça uma imitação de mim. E você? Pare de ser cruel! Ah, deixa ele, querida. Foi assim que ele conseguiu ser o número um. Vamos pro show, estou ansioso. Espera! E agora, senhoras e senhores, o SS American tem o prazer de apresentar o sermão mais sensual do mundo, a ex-evangélica, sua santíssima santidade, Rita Sweeney e suas leitores. Irmãos e irmãs, estamos aqui reunidos hoje no SS American, rumo ao Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, e hoje vamos lutar contra o diabo! E uma das maneiras de lutar contra ele é confessando os seus pecados. Oh, mas que coisa mais boa! E hoje vamos mandar o diabo para o inferno! Mas ele não mora lá, tio Miri? Agora eu queria que você se virasse para seu vizinho e dissesse: abençoado irmão, abençoada irmã. Abençoado irmão, abençoado irmã. Hoje então, como eu disse, vamos mandar o diabo para o inferno confessando nossos pecados. Quem aqui vai ser o primeiro a dizer: eu sou um pecador? Jesus é uma pecadora! Aleluia! Quem vai ser o próximo? Não, eu queria ser pecador. Aleluia? Aleluia! Agora eu escolho você! Vamos lá, confesse, Eli. Posso? Houve um tempo em que eu bebi! É porque agora você só usa esse cantil pra embebedar a senhora Harcourt. Aleluia! Eu tenho uma confissão a fazer. Eu tenho excesso de sex appeal. Eu adoro homem. Mas ela não tá confessando, ela tá se insinuando! Aleluia! Isso tudo é bobagem, senhoras e senhores! Quem aqui tem uma confissão real? Eu
Eu tenho. Devo dizer? Pode. Vem, irmão, eu quero ouvir. Ah, com licença. Bom, na minha última viagem à China, eu conheci uma jovem adorável. O seu nome era Plum Blossom. Ah, Blu-Blu? E nós nos apaixonamos perdidamente. Mas a questão é que nós tivemos uma brincadeirinha não premeditada nos campos de arroz. E eu adorei. Demais! Devo dizer, irmão, eu estava preocupada com você. Mas agora me sinto muito melhor! Aleluia! Aleluia! Quem escuta o som? Eu escuto sim! De onde vem o som? Quem é que toca assim? Esse é o Gabriel, artista bom. É o Gabriel perguntando. E quem vai me acompanhar quando eu chamar? Gabriel, me leve ao céu, sim, Gabriel.
conta, vai, eu confesso. Vocês querem ouvir uma confissão? Não. Sim! Então eu vou contar. É o seguinte. Há 3 semanas atrás, eu conheci uma garota e me apaixonei. Safado. Como é que eu demonstrei isso? Eu a envergonhei, a persegui, a fiz chorar. Hope, me desculpa. Eu espero que você seja feliz, eu não vou mais te incomodar. Mas o que, que é isso aqui? Ele não parece um gangsta de verdade. Um verdadeiro Zenkiai não falaria isso. Não, esse cara não é o inimigo público número 1. Eu não sou um gangster. Eu sou um corretor quebrado. Imediato, coloque seu retorno das grades. Filha, força, se vamos sair daqui atirando. Definitivamente tem algo errado aqui. Um momento. Não! Eu só vou ver Smack! Quase que eu morri. Adeus, meu amor, adeus. Não, vamos jogar cartas. Não quero jogar carta. O que você quer, atirar dardos? Eu tava pensando em atirar em mim mesmo. Garoto, eu sei que se matar parece uma boa ideia, mas acredite, nunca dá certo. Ah, é? Então me dá uma boa razão pra viver. É, cheesecake de frutas vermelhas. Há uma semana atrás, eu tava me preparando pro meu primeiro terno da Brooks Brothers e ser feliz pra sempre. E olha só onde eu tô agora. Bom, esse lugar não é tão ruim, não. Você já esteve em Alcatraz? Esse lugar é o paraíso. Por favor. Minha garota vai se casar amanhã pela manhã, e quando essa barcaça aportar no Rio de Janeiro, eu vou estar aqui enquanto ela tá em lua de mel nas mais belas praias com aquele pavão britânico. Fica tranquilo, a gente vai sair daqui nem que seja nadando. Enlouqueceu? Confia, vai ter uma saída. Lá tudo será mais fácil. Virgulino vai estar esperando a gente com o seu dono. Então ele vai mandar um zeppelin pra buscar a gente e a gente vai estar salvo. Ema. Eu tenho que falar rápido. Um dos marinheiros está me esperando para me ensinar a engraxar o cabo do reboque. O que está acontecendo lá em cima? Garota, você pode ficar livre da dúvida, viu? Você viu a Hope? Essa menina só sabe chorar e gemer por você. Como se fosse a Greta Garbo em Dama das Camélias. E ela disse algo sobre mim? Não. Mas mandou um bilhete. Ei, Moon! Você bem que podia me deixar com os nossos passaportes. Você não vai precisar mais deles pra onde você tá indo, não é? E eu podia vender eles por uma boa grana. Ai, mas que boa ideia, Irma. Vem aqui, vem. Vem mais pertinho pra te falar um negócio assim, ó. Sai daqui! Sai! Aliás, Moon, a nova lista de inimigos públicos saiu. E você, tá lá embaixo. Querido, eu te amo tanto. E o amor traz um bem quando há esperança. Com amor,
Hope. Luz da Lua, por Lord Evelyn Oakley. Uma figura solitária caminha no convés. A luz da lua refletida em seu disfarce. Ele não é um navio, é um naufrágio. E o seu coração bate perdidamente apaixonado por uma garota chamada Rinal Sweeney. Oh! Senhorita Sweeney, o que você está fazendo aqui? Eu quero dizer, a senhorita me assustou. Sabe como é, querido? A noite é tão longa e nem com meia garrafa de gin consegui dormir. Ai, nem eu. O senhor trabalha de maneiras misteriosas, não é mesmo? Meus dois amigos estão presos e amanhã vai acontecer o fatídico casamento. Mas por que eu estou te contando isso? Você já sabe tudo. Para o noivo feliz. Isso é um noivo feliz. Senhorita Sweeney, diante de você há um homem cambaleante por uma revelação. Isso me atingiu como um martelo, bem no meio do seu show. A mulher que eu estou destinado a me casar não é a mulher que eu amo. Quer dizer que você não está apaixonado pela Hope? Isso é ótimo! Quer dizer, que bom que você descobriu a tempo e tudo mais. Mas tem um problema. A senhorita conhece o lema dos Oakley? Não. Nostrum fugium centaurum. E o que isso significa? Ninguém sabe ao certo. Mas a questão é que não devemos nos desfazer dos nossos compromissos. Senhorita Sweeney, adeus. Mas tem uma coisa que eu não entendo. Plum Blossom, a história do Arrozal, como isso se encaixa no nosso fúbio centauro? Não se encaixa. É desejo, vontade incontrolável. Você quer mesmo que eu fale sobre isso? É muito embaraçoso. É seu o lema. Senhorita Sweeney, espere. Há uma coisa que eu nunca contei a ninguém. É um segredo de família. Algo escuro e sombrio que corre no nosso sangue. Meu, especificamente, faz um tempão, há 1 milhão de anos daqui, a minha tataravó Nancy beijou um cigano, mas ela se nega e diz que foi um engano. Engano? Aham. Um romance bem imoral. Apareceu e aqui vou eu soltar o meu cigano ancestral.
acontecendo aqui? Eles ficaram aqui por uma hora. Você acredita que eles roubaram a terceira classe no jogo de cartas? Isso deixou algumas pessoas muito irritadas. E nós? Quando vamos sair daqui? Eu espero que você esteja feliz! Eu sabia que isso podia acontecer! Estão tristes, né? Sim! Já me senti assim também uma vez. Sabe, tem uma velha canção australiana que ela sempre me deixava animado. Eu conheço uma cantiga que meu pai cantou pra mim. E eu sempre sorria com a canção. Ao cantar essa cantiga, meu papi dizia assim: vê se presta atenção. Se você percebe que a tragédia se aproxima da sua comédia, se lembre do corvo que faz assim: tra-lá, tra-lá, tra-lá. Se você tá indo pra cadeia, não precisa fazer cara feia, só lembre do corvo que faz assim: tra-lá, tra-lá, tra-lá. Astuto e fugaz, que com sua inteligência se põe a cantar. E se seu fim for mesmo tão simbólico, pelo menos termina um lindo velório. Em vez de chorar, só te resta cantar assim: tra-lá, tra-lá, tra-lá. Quando você é comandado por um carcereiro, não permita que sua velha face fique pálida, meu filho. Esquece isso, Bruno. Que horas são? São exatamente 20 pras. 20 pras depois do quê? Eu não sei, eu perdi o ponteiro pequeno. Meu Deus do céu, o casamento começa às 9, cara! Eu preciso sair daqui! Ei, vocês, vagabundos! Menino! A melhor coisa que podia acontecer com uma pessoa aconteceu comigo. Já sei, você conseguiu a liberdade com ela. Ela tá apaixonada. E mais, Evelyn está apaixonado por mim também. Ele vai comigo para o Rio tentar a carreira de dançarino cigano. Dançarino cigano? Como assim? Ele tem um cigano dentro... Ah, não, esquece. Ele desistiu do casamento. Isso é perfeito! Sim, isso é ótimo! É ótimo, é perfeitoso! Você vai ficar com o Evelyn, você fica com a roupa. Só fica um probleminha. O quê? A minha mulher tá lá fora, eu tô aqui preso! Cadê minha mulher? Socorro, amor! Socorro! A gente precisa fazer alguma coisa! E se fôssemos chineses? Chineses? É, eles saem uma hora. Diga, velhos amigos de pôquer, que dá uma partidinha. Ah, com certeza! Não, com certeza nada, porque o imediato jogou todo o dinheiro dele. Isso não é problema, porque vamos jogar strip pôquer. É muito simples, se eu perco, perco as minhas roupas. Se vocês perdem... Perdem suas roupas. Não, imediato! Sim! Perdoai, pai, era não sabe o que faz. Fique tranquilo, logo mais a Leca vai estar bem. Vamos jogar uma cartinha. Rook é convertido, Rook não joga. Rook joga sim! Rook joga. Bora, vamos começar. Billy, o que você aposta? Eu aposto minha camisa. Eu aposto minha camisa também. Aposto camisa você também. Eu cubro. Beleza, vamos lá, vamos seguir. Você aposta... Eu aposto as calças. Rook bota a calça. Eu cubro as calças. Eu cubro as calças. Eu olhei esse chapéu aqui, quem é você? Cobre, tá? Eu aposto o braço. Mas eu aposto o braço. Thank you.
amados, estamos aqui reunidos hoje para unir nos laços do santo matrimônio estes lindos senhores e esta linda... Pane, pane, pane! Que isso? É ele! O que está acontecendo aqui? Lord Evelyn Oakley, estamos procurando você no navio esse tempo todo. Mas eu estou no navio desde que embarcamos. Não te achamos! Se vocês vieram tratar dos meus negócios em Hong Kong, no momento eu estou com os meus interesses mais voltados ao Brasil. E também no momento eu estou prestes a me casar, com licença. Não pode se casar! Não pode casar! Podem dizer por que ele não pode se casar? É, tem que ter casamento! Ouça, eu explico. Ah, esse daqui é o Wu Sheng Mu! Ah, pai, na pequena Plum Blossom. E quem é a pequena Plum Blossom? Exato! E quem é a pequena Plum Blossom? Quem é a pequena Plum Blossom? Essa pequena quer roubar o meu lugar de daminha? Esta é a pequena Plum Blossom. Uma pequena princesa chinesa até Lord Evelyn, transformá-la em pequena vagabunda chinesa. Calma, eu não estou entendendo se eu estou entendendo. Ah, eu explico. Lord Evelyn levou a pequena Plum Blossom para o Arrozal e a devolveu como um pequeno bolinho de arroz do passado. Querido, isso é verdade. Bom, eu receio que por um breve momento os nossos caminhos se cruzaram. É um breve momento fatal. E como? Em breve virá um pequeno pudim de arroz. Querida, essa mulher realmente com nós. Eu não sei dizer ao certo, tudo isso aconteceu há muito tempo, sabe? Faz um tempão, há 1 milhão de anos daqui! Santo Deus! Bom, eu devo desculpas a todos aqui, mas eu receio que, dadas as circunstâncias, não poderei me casar com uma senhora. Não! Eu vou ser da minha! Tem que ter casamento! Quieta, Billy! Isso é ridículo, Evelyn! Esses homens são impostores! Olhem pra eles! Eles são impostores! Eu dou $1,000 pra eles sumirem de uma vez por toda com esse arroz! Opa, e a gente vai pegar! Não, não se insulte com dinheiro, Susan! Eu dou 4 mil! Não, só porque rico não pode comprar a honra chinesa! Dou $5,000! Honra chinesa vendida! Não faça isso, senhor Wisha! Nenhuma quantia em dinheiro seria capaz de pagar esse grande erro! O senhor é parente de Plum Blossom? Ah, somos velhos amigos de poker! Então, Evelyn, a única maneira de pagar essa grande dívida de honra seria oferecer-lhe eu! Roube, não! Jamais roube isso nunca! Ah, quer dizer, tá com ele! Parabéns, rapaz! Você está ficando com a garota! Oferta aceita! Honra chinesa salva! Salve! Não, salve o quê? E meu dinheiro? Quero meu dinheiro! Dá os meus 5 mil aqui, rapaz! Bom, bom, não seja por isso. Então eu pago. Eu não gosto de confusão, eu pago. Mas por que o senhor não se junta ao clube e acerta o que fez de errado com a pequena Plum Blossom? Acertar o que eu fiz de errado com a pequena Plum Blossom? Ah! Mas é claro que sim! Plum Blossom, você aceita se casar comigo? Querido, achei que nunca pediria. Ai, Morbid, por que tá chorando? Qual o problema? Qual o problema? Nós estamos pobres outra vez! Ah! Eu e Mimi vamos ter que morar em hotéis baratos para o resto de nossas vidas. Evangeline, você vai ser pobre se você quiser! Case-se comigo, Evangeline! E você passará o resto da vida sentada no colo do luxo! Eu estou indo para o Brasil, Evangeline! Eu vou abrir uma fábrica de bichos de pelúcia e serão réplicas perfeitas de todos os bichos da Amazônia! E quando chegar lá, eu vou ficar cada vez mais rico ainda! E se você quiser, eu compro esta barcaça e dou de presente pra você! E lá é meu salvador! Meu cavaleiro de armadura brilhante! Senhor Richa! Que, Croca? Croca? Meus óculos! Você nunca me disse que era chinês! Eu não sou chinês, senhor! Ninguém aqui é chinês! E outra, esse daqui é Mufa Smart! Ah. Guarda aí, vamos acabar com essa palhaçada então! Mas aqui também não é chinês, é o Minos Fini! Aqui, ninguém é chinês! Pare! Pare, pare! Não virá que é chinês, hein? Eu tenho uma confissão importantíssima a fazer! Senhor Wisha, eu não fui ao Wall Street! Eu nunca vendi as suas ações. O quê? Você nunca o quê? Isso significa que eu estou arruinado, Billy Crocker! O que eu farei agora no Brasil sem dinheiro para o meu investimento? Me desculpa, chefe. Bom, pelo menos eu tenho essa bela dama à minha companhia. Surista! Surista! Delegamos gente de Nova York! As ações da sua empresa subiram feito rojão! Você agora é zero, não!
voltar para o rio, mamãe. Juntos descer no navio, mamãe. Ter você ao meu lado é o que eu sempre quis. Lá em Copacabana, andando feliz. Oh, vou ter 1 milhão, papai. Riqueza na palma da mão, papai. E os padrinhos. Jenny, onde você esteve? Na piscina. Serão nossos cãezinhos quando a gente casar no Brasil. Capitão, vá em frente, você tem vários casamentos para realizar. Né? Não, capitão, capitão! E esse daqui? Nós vamos prendê-los! Prendê-los pra quê? Já estamos chegando no Brasil. Lá é tudo futebol e carnaval. Soltem-os!